Lá vem ela, gente. Ela socorro. Vou mostrar a casa dela. Esse é Tiago, tá certo? Mais velho. E ela aí, ela aqui, vou mostrar para vocês aqui. Bequinho. Vou mostrar aqui a casa a vocês, tá certo? E a rua é boa, a rua é primeira. Paulinha. Emoção total, gente, aqui. Esse é o quarto principal. Estou sentindo feliz, né, minha filha? A senhora viveu a vida toda foi uma, essa aí foi uma bênção do Senhor, foi uma agir de Deus. Eu pedi a Deus, mas Deus agiu no momento certo, porque Ele guardou. Oh. Ele zelou esse pedido que eu fiz a Ele, Ele zelou com muito amor, com muito carinho. E caprichou, né? Porque Ele estava caprichando para essa senhora que o Senhor... viu o sofrimento dela e ela merece, entendeu? Deus abençoa então, as duas é famílias, né? É isso aí. Que bom, né? Deixa eu mostrar aqui o quadro, gente. Aí tô te tá. Boa. Vocês olha. Você mora aqui. Oi, amor. Quarto, gente. Esse aqui é o segundo quarto. Tem banheiro já. É um tipo quarto suíte. Vou mostrar aqui agora. Depois eu mostro direitinho pra vocês, tá, gente? Aqui nós estamos na correria, que é a cozinha. Vamos embora. Aqui é o banheiro. Tá certo. Aqui, ó. Que é aqui tá. Opa. Pra aqui. Aí o beco. Aí tem esse quartinho aqui, reserva. Tem a laje é lá em cima aqui. E o quintal. Mas depois eu mostro pra vocês com mais calma e com mais paciência. Tá certo? Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. E vou estar preparando mais conteúdo para vocês. Vamos embora. Rapaz, se inscrevam. Não se esqueçam de se inscrever aí no meu canal. Família Marcos.